Carnaval Brasil, no dia 15 de novembro. Vote John Kays para vereador. Seu número é 18123 e confirma. A eleição é dia 15 do mês de novembro. John Kays é o nosso candidato, o povo tá querendo. 18123, é só confirmar. John Kays para vereador, esse vai ganhar. A eleição é dia 15 do mês de novembro. John Kays é o nosso candidato e o povo tá querendo. 18123, é só confirmar. John Kays pra vereador, esse vai ganhar. Vota logo, vai, vota logo, vai. Meu vereador tá confirmado, ele é John Kays. 18123, 18123. John Kays pra vereador, ele dessa vez. Vota logo, vai, vota logo, vai. Meu vereador tá confirmado, ele é John Kays. 18123, 18123. John Kays pra vereador, ele dessa vez. Novembro, John Kays é o nosso candidato e o povo tá querendo. 18123, é só confirmar. John Kays pra vereador, esse vai ganhar. Vota logo, vai, vota logo, vai. Meu vereador tá confirmado, ele é John Kays. 18123, 18123. John Kays pra vereador, ele dessa vez. Vota logo, vai, vota logo, vai. Meu vereador tá confirmado, ele é John Kays. 18123, 18123. Ele dessa vez. É isso aí, meu Brasil. No dia 15 de novembro, vote John Kays para vereador. Seu número é 18123 e confirma. No dia 15 de novembro, vote John Kays para vereador. Seu número é 18123 e confirma. A eleição é dia 15 do mês de novembro. John Kays é o nosso candidato, o povo tá querendo. 18123, é só confirmar. John Kays para vereador, esse